Você vai precisar de um EVA 3 mm. Vai pegar seu stencil e selecionar essa estrela. E utilizando um palito de churrasco ou um palito de unha, você vai fazer a marcação da peça no teu EVA. Após a marcação, com o auxílio da tesoura na posição da diagonal, você vai cortar sobre o risco da peça marcada. Lembrando que você vai precisar fazer isso duas vezes, para cada tamanho de peça. Então, eu fiz a frente e fiz a parte de trás, cortando sempre em corte vincado. Aqui, para mostrar para vocês, eu já cortei os dois tamanhos de peças, tanto da estrela pequena quanto da maior. Terminado o processo de corte, agora eu vou separar elas aqui. Vou selecionar uma parte de cada uma das estrelas e vou fazer a pintura de roxinho delas, selecionando o roxinho maior que tá aí no seu stencil para a estrela grande e utilizando a tinta PVA preta e um pincel à sua escolha, vou utilizar agora o stencil para fazer os olhinhos e boquinha. Espalhando bem a tinta, agora você pode ver o resultado da sua pintura. E agora eu vou fazer no, na estrelinha menor, usando o mesmo processo, pegando o roxinho do stencil, uma carinha que tem menor no seu stencil, vou colocar sobre a estrelinha e com a tinta PVA preta, vou fazer o mesmo processo que fiz na estrela anterior. Retire com cuidado e aqui tá pronto as duas estrelinhas. Vou aguardar a secagem dos olhinhos. Agora, com meu giz pastel, vou utilizar a cor amarela para fazer o sombreamento da peça. Então, vou fazer todo o contorno da minha estrelinha pintando com o giz. Não precisa passar com força. E novamente, eu vou repetir o processo de pintura na estrelinha menor, usando o mesmo recurso. Finalizada essa etapa, agora eu vou fazer a pintura do blush no roxinho das minhas estrelinhas. Então, vou usar o tonalizante rosa e um pincel macio para me auxiliar nessa pintura. Então, eu vou usar bem pouquinho do pó. Vou pegar o pó com a ponta do pincel, tiro o excesso e aplico na minha peça.
com o auxílio do pincel, da parte de trás do pincel, vou fazer bolinhas brancas como ponto de luz nos olhinhos das minhas estrelinhas. Vamos aguardar uns minutinhos enquanto a tinta está secando para a próxima etapa. Nessa etapa, vamos utilizar a cola de contato para passar em toda a borda da estrelinha dos quatro pedaços. Após de passar cola nos quatro pedaços, você precisa deixar com que a cola seque, perdendo o seu brilho. E aí você vai saber que está no ponto de grudar as peças. Passado esse tempo, nós vamos fazer a junção das peças. Então, vamos colocar o lado vincado um contra o outro, o lado que faz o Vzinho versus o outro Vzinho. E bem lentamente nós vamos selando cada detalhe dessa estrela, ponta por ponta. Então vamos beliscando a pontinha para que a cola fique bem firme. Como vocês podem ver, selei duas partezinhas da estrela e agora eu vou colocar enchimento antes de terminar de fechar a minha estrelinha. Então, um pouquinho de enchimento em cada uma das partes da minha estrelinha, para ficar bem fofinha. Volto a fechar ela, lembrando que eu vou fechando e enchendo aos poucos, para que a peça não estoure. Você tem que tomar cuidado, não precisa encher de espuma dentro. Você pode ir colocando aos pouquinhos para você também sentir o limite do teu EVA. Terminei minha estrelinha, agora tenho as duas estrelas prontas e vamos começar a montagem dela. Com um EVA liso, eu vou desenhar uma circunferência para poder fazer a base das minhas estrelas. Estou utilizando um EVA de 3 milímetros para fazer essa base. É um EVA um pouco mais grosso e deixa bem firme.
Vou colar minhas estrelinhas nessa posição para mantê-las em pé. Já fixei minhas estrelinhas e agora é hora de colar os apliques. Você pode colar os apliques que você quiser e enfeitar a sua base da forma que você quiser, colocando recadinhos, colocando símbolos, colocando nuvens, da forma que for mais carinhoso para sua mamãe. E está pronta a nossa peça. Até a próxima, pessoal!